Meditação, coração, o lugar do cabe, mais um. Em todo ser humano, o corpo é o templo sagrado e o coração é o lugar sagrado, onde fica guardado quem amamos e não amamos. Interessante que no coração ficam guardados sentimentos bons e ruins, e emoções boas e ruins. E isso pode vir a ocasionar doenças graves, se a pessoa não se conhece nem libera a negatividade. O instigante é saber tudo caber em um pequeno coração e cada um poder conviver com as oposições, dualidades no passado distante e mais recente. No coração tudo é possível. Ouve-se desde pequena, ouça seu coração. Nem sempre se sabe, se sente tudo o que é guardado, mas nele fica tudo. A mente subconsciente, ao ver, ouvir, ler algo semelhante ao guardado, permite a memória aflorar. Esse é o sagrado momento da liberação. Se paramos e exalamos, perdoamos-nos e agradecemos a sabedoria interior. Esse é o momento que a mente racional, ao ser desafiada e você permanecer doce, generosa com você, uma cura ocorre. Pode liberar as lembranças negativas e ressignificar crenças negativas, preenchendo o espaço com luz branca da inteligência divina. Infinita. Agora respire. Mantenha o foco em você, no que sente. Busque uma posição confortável, coluna reta, pés apoiados no chão, com foco na sua respiração. Inspire, pause, expire, inale, pause, exale, inale, pause, exale. Inale, pause, exale. Sinta no seu corpo onde uma situação está aflorada agora. Envolva na luz branca da infinita sabedoria e amor. Diga, perdoo-me pelo fato ocorrido. Deixo agora a pessoa, situação, envolvidos, agregados e o local na luz branca da infinita sabedoria e amor. Sinta-se preenchida pela luz branca da infinita sabedoria e amor. Amplifique a sensação vezes 10, para que você sinta a luz em contato com todo o seu organismo, seu coração agora pulsando com mais força, sua respiração aberta. Você é a luz branca da infinita sabedoria e amor no seu dia a dia. Basta respirar, contatar a sua essência, o seu coração. Você é centelha divina, essência divina em ação no planeta Terra. Agora, diga, gratidão, assim é. Abra os olhos, bata seus pés no chão, contando de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Escreva abaixo como está se sentindo agora. Melhor ou pior?